Refrigerante, cara, é muito açúcar. Eu tomo muita cafeína. Vai ficar doidão. Pode tomar Coca-Cola de noite. Tá com sono, né? Ele tá com sono desde as 6h30. Né? Nossa. Então vai segurando, vai segurando. Também quando apagar, apaga de jeito. É. Tira! Não é foto, é vídeo. Fala tchau.